Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Zip. A novidade do Zip chegou chegando. Agora o cartão passa a ser versão variante Gold Mastercard sem anuidade. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá a todos os parceiros e parceiras que são inscritos no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Me chamo Leandro e venho contar um pouco da minha experiência que eu tive após as dicas do Leandro Vieira, meu xará. Antes, a minha vida financeira era totalmente instável, né? Tive problema com alguns bancos físicos, tive problemas com carteiras digitais e com o passar do tempo essas dívidas elas se aglomeraram e geraram juros muito altos, juros que eu não tive condições de pagar com o tempo. E após eu me inscrever, conhecer um pouco do canal Cartões de Crédito Alta Renda, conhecendo um pouco das dicas do Leandro Vieira, eu consegui estabilizar minha vida financeira, consegui limpar meu nome, aumentar meu score e com o tempo consegui tirar todos esses cartões aqui, por sinal, limites muito bons. Agradeço de coração as dicas do Leandro Vieira. Continuem assistindo todos os vídeos do canal, eu não perdo nenhum, que são dicas realmente maravilhosas. Obrigado, Leandro Vieira, de coração mesmo, parabéns, sucesso no seu trabalho. E outra, não vou parar por aqui, esses cartões de crédito aqui foi só o início para eu conseguir futuramente conseguir cartões de crédito Black, Platino, com limites bons e salas VIPs aí para me curtir de montão com a minha família, tá bom, gente? Um abraço, tudo de bom. Gente, o Zip acaba de lançar a versão Gold para o seu cartão Mastercard Standard. Este cartão, ele tem a versão Standard para todos os clientes que receberam esse cartão. No entanto, não vem escrito nada no cartão, tampouco no aplicativo. Agora o Zip é Gold. Este cartão carrega os benefícios da Mastercard Gold. No entanto, tem um problema. O cartão não é internacional ainda. Uma por quê? A Zip acredita que os seus clientes usam o cartão no dia a dia no Brasil. Por isso, o cartão ele muda para a versão Gold com os benefícios para o Brasil, mas não leva os benefícios internacional, uma vez que o cartão não vai poder passar em aplicativos internacionais ou fora do Brasil com este cartão. Só que no Brasil, você pode usar ele em qualquer lugar que aceite a bandeira Mastercard e os aplicativos que eu posso usar no Brasil, tá certo? Então tá aí para vocês a novidade do Zip com a versão Mastercard Gold e eu vou usar o cartão aqui na maquininha para realmente ver se tá passando tudo certinho ainda o Zip, tá certo? Eu vou usar ele com a tecnologia contactless por aproximação aqui na minha parceria a Stone Tom, né? Então eu vou usar aqui, vou passar R$25 para não ter problema que depois eu vou estornar, tá certo? Vou colocar crédito. Vou colocar à vista, logicamente, R$25 à vista e por aproximação. E eu vou fazer, então, o uso da aproximação com o Zip. Zipando, vamos ver se vai zipar mesmo. Zipou! Ah, zipou, Danilo! Toca a corneta, Danilo! Toca a corneta aí, meu amigo! Toca a corneta! Tocou a cornetinha, aprovou o Zip aqui. Tudo perfeito. E vocês sabem, né? O Zip ele passa em qualquer maquininha de cartão de crédito, seja ela Getnet, Cielo, seja ela Stone, PagSeguro, seja qual for a maquininha, o Zip passa também. Agora vamos conhecer os benefícios do Mastercard Gold com o cartão do Zip. E se você estiver gostando do vídeo, não deixa de dar aquele like pra gente aí, para ajudar que o canal cresça ainda mais, aquele engajamento, eu e vocês, vocês e eu, aqui no nosso canal, Cartões de Crédito Alta Renda. E se você puder virar membro do canal, o botãozinho azul aqui, você vira membro do nosso canal. Iniciante, pleno, amo Alta Renda, sou o Black Card Luxo. Surpreenda Mastercard, você pode cadastrar seu cartão de crédito Zip no programa Mastercard Surpreenda, você compra um e leva o outro. Temos um vídeo no canal mostrando sobre como você deve fazer para cadastrar e ganhar o seu produto de graça, o segundo, tá? Compra um, leva o outro.
tá certo? Surpreenda Mastercard, o Zip tem. Proteção de compra, exatamente isso. Agora, meu amigo, minha amiga, se você usa o cartão do Zip no dia a dia e você faz uma comprinha aí de um produto, caso queira, o produto sai danificado, é roubado, o Proteção de Compra protege você com este cartão de graça. Então, isso até 30 dias após a data da sua compra, tá ok? Proteção de preço, exatamente isso tem também. Você imagina comprar um produto e este produto, depois de alguns dias, ele baixa o valor. Proteção de preço devolve para você a diferença do valor que você pagou do valor que está agora, em 30 dias. Ou seja, em até 30 dias, encontrou o preço mais barato, esse produto seu teve uma queda, você terá aí a devolução do valor da diferença, tá certo? Seguro garantia estendida. Você compra, por exemplo, um liquidificador. Tem 6 meses de garantia pelo fabricante, mais 6 meses de garantia pela Mastercard Gold, também tem. Comprou um aparelho, tem 1 ano de garantia, mais 1 ano de garantia pelo Mastercard Gold, também tem. E logicamente, se ele aceitasse fora do Brasil, teria também o Mastercard Global Service. Neste caso, não, porque ele não é aceito fora do Brasil neste momento, ok? Tá aí para vocês a novidade do Zip. O Zip é um cartão que não tem anuidade, você faz através do pedido, logicamente. Eu vou deixar aqui os pedidos para vocês, caso queiram pedir o cartão do Zip neste link aqui, para vocês poderem degustar o cartão Zip sem anuidade, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? Yuri Campos, um grande abraço, meu amigo. Rafael Levi, um grande abraço, meu amigo. Junior Tech e Curiosidades, um grande abraço. Marcos Itão, um grande abraço. Simona Simo, um grande abraço. William Alessandro, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.